Nome do paciente, Pedro Mantorras. Conheces? Olha, racismo. Conhece? Os pretos agora conhecem todos os outros. É preto, conhece o Mantorras. Incrível, eu não estou para aturar isto, pá. Não é isso. Estou-te a perguntar se tu conheces-te o ver a jogar à bola. Ah, olha, racismo. Viste? És preto, vais à bola. Vê lá se ele me pergunta se eu vou à ópera. É, olha, os pretos vão ao futebol, não é? Todos nós vamos à bola. Pois é, é verdade. O Mantorras, já estou... Sei quem é o Mantorras. Ponta de lança do Benfica, número 9. Sei quem. Por acaso até o conheço pessoalmente, mas... Não tem a ver com... É mais por causa de... Oh, alguém tem alguma teoria? Será uma ruptura do ligamento posterior? Não. Nesse caso, ele não teria marcado o gol de fora da área ao beira-mar. Pode ser uma fissura da rótula? Também não. Nesse caso, ele coxaria menos do que eu. O que é que tu achas? Ah, olha, racismo. O que é que achas? Como quem diz. O preto sabe qual é a doença do Mantorras. Como quem diz. Eles conhecem-se uns aos outros. Topam-se, não é? O que é que achas porque sou preto? Não, porque és médico. Ah, é verdade. Às tantas não é nada. Não. Nesse caso, ele não jogaria só 15 minutos. Isto é um caso muito complicado. Já sei. É uma gravidez histérica. Isso é estúpido. Como é que pode ser uma gravidez se ele é um homem? Onde é que tiraste o curso? Na Universidade Independente. Não, nada, nada. Espera. Este homem precisa de ir para as urgências. Já! É isso. Ah! Não dá. Não dá. Fecharam as urgências. Já sei. Vamos chamar o INEM para o transportar. É isso. Ah! Não dá. O INEM já não cobre esta zona. Já sei. Vamos já marcar a operação para a semana. É isso. Ah! Não dá. Este tipo de operações são 3 anos e meio de lista de espera. Já sei. Vamos fazer um aborto à gravidez histérica. Mas como é que isso se faz? Então, um aborto histérico. Vamos lá para a sala e toda a malta... Ah, tira, tira, aspira, aspira, raspa, raspa, ai, ai! Não é isto. Capaz de ser boa ideia. Bora? Sim. É da tesouraria. Dizem que o cartão da Médis do Mantorras é da Médis angolana. É ilegal em Portugal. Não pode apalpar, ah, o preto não apalpa. A senhora agora, o preto não pode apalpar.